Bem, web espectadores aí da TV Itajubá, hoje no programa TV Itajubá News estamos aqui fazendo uma entrevista, né, com o Dom Edson, ele que é o, vai ser o primeiro bispo daqui de Itajubá. Vamos conversar um pouquinho com ele. Ele vai dar, nós estamos aqui nos estúdios da Panorama, né, e ele gravou agora há pouco o programa Itajubá para Todos, do Vladimir Bananeiro. E nós estamos aqui também fazendo a gravação do TV Itajubá News. Boa tarde, Dom Edson. Fala para nós um pouquinho como que é essa emoção de ser o primeiro bispo aqui da nossa região de Itajubá, né? Boa tarde, Carlos. Boa tarde também a todas as pessoas que acompanham a web TV Itajubá. É uma grande alegria a gente poder hoje estar partilhando a respeito desta grande missão, desta grande responsabilidade que o Papa Francisco conferiu para mim desde o dia 15 de abril, em que eu fui nomeado como Bispo Auxiliar de Belo Horizonte. A grande responsabilidade, quando a gente vai percebendo os apelos de Deus na própria vida, é tentar descobrir e querer ser padre. Essa que foi a minha preocupação durante o meu período de formação. Depois, em 1990, aqui na paróquia de São José Operário, eu fui ordenado pelo hoje bispo, arcebispo de Diamantina, Dom João Bosco, e a partir daquele momento eu comecei a exercer o meu ministério. Trabalhei um ano no seminário, na formação como professor dos filósofos. Depois trabalhei durante 6 anos em Ouro Fino, 10 anos em Borda da Mata, 8 anos na cidade de Pouso Alegre como pároco da catedral. E vivendo essa dinâmica, também lecionei no seminário de Pouso Alegre durante muitos anos, atualmente leciono na Faculdade dos Arautos do Evangelho, dei o curso de gestão pelo Brasil. E, a partir disso, recentemente recebi esse chamado do Papa, né? Porque o bispo não é a gente querer ser bispo. Querer ser padre, sim, mas o querer ser bispo é um chamado da própria igreja. Então, para mim, foi uma grande alegria. No primeiro momento, fiquei um pouco tímido, indeciso, e me intimida também essa nova missão, essa nova responsabilidade. Mas a gente acredita na força do Espírito Santo, na força do Espírito de Deus, que vai impulsionar dentro dessa grande missão, desta grande responsabilidade de ser um bispo para governar, ensinar e santificar a própria igreja, né? E a alegria também de, na história do episcopado brasileiro, não existe outro bispo aqui da cidade de Itajubá. Não um privilégio, mas por outro lado, uma questão de serviço, né? A responsabilidade é bem maior, principalmente dentro dessa missão que a igreja coloca na sucessão apostólica. Então é uma alegria da gente estar aqui hoje e ao mesmo tempo demonstrando esse chamado, essa coerência do Papa, pela confiança, mesmo sabendo das minhas limitações, das minhas mazelas, dos meus defeitos, mas por outro lado é importante a gente servir a Deus e convidando para a minha ordenação episcopal, que vai acontecer no dia 11 de julho, na Catedral Metropolitana, às 15 horas, às 3 horas da tarde. Ok. Há quanto tempo o senhor já é padre, o Dom Edson? Eu ordenei no dia 5 de maio de 1990, então eu fiz o Jubileu de Prata neste mês que passou, né? 25 anos de padre. Acredito também que esse chamado foi um presente de Deus na minha vida, né? Uma força que veio do alto e da gente também já tem um pouco de experiência de servindo a Deus. Estava na preocupação, assim, rezando para a gente assimilar bem os 25 anos e vem essa dádiva do alto para que eu possa assumir, né? Então, tenho 25 anos de padre, trabalhei em Ouro Fino, trabalhei em Borda da Mata, trabalhei em Pouso Alegre. Achava que eu ia trabalhar em Santa Rita e voltar para Itajubá, mas o plano de Deus, Deus age nos contrários da vida, colocou aí, subindo toda Fernão Dias, né, para a gente lá, para aquele Belo Horizonte, que é um Belo Horizonte, mas para a gente também mostrar a beleza do Evangelho, da Boa Nova de Jesus Cristo.
Ok. É isso aí, web espectadores. Vocês estão vendo que é o trabalho sério, né? De uma pessoa que sempre se dedicou à religião, né? Com todo esse tempo de padre, né? E agora foi chamado, não foi? É, como ele disse, né? Ele não escolhe ser bispo. Ele foi chamado, foi escolhido. E isso é resultado do trabalho importante que ele fez ao longo dos anos, porque os outros bispos, os padres, o próprio Papa, né, ele já observa o trabalho de todos, né? E para nós aqui que somos de Itajubá, é uma honra realmente, e também reflete que a religiosidade, a religião católica, ganhou mais mais uma pessoa capacitada, né, para representar e também para puxar as pessoas para o evangelho, vamos dizer assim, né, para praticar mais a religião. Porque sempre eu falo, né, eu que sou professor, falo para os meus alunos, como seria o mundo sem a religião, né? Como seria esse mundo aí tão cheio de concorrência e tudo mais, os valores mundanos, né? Então, as religiões exercem um papel importantíssimo na história das pessoas, na vida das pessoas. E nós temos a honra, e eu vou parabenizar aqui o Dom Edson, né? Que conseguiu mais esse degrau dentro da Igreja Católica e que com certeza vai nos representar, vai reforçar muito a fé de nós itajubenses e onde o senhor for atuar também lá na Arquidiocese de Belo Horizonte, né? Eu agradeço aí, Carlos, agradeço a todas as pessoas que acompanham a Web TV Itajubá, que é um vínculo moderno, é um vínculo da contemporaneidade, que são coisas rápidas, a gente agradecer essa informação e o carinho aí de acolher a gente para manifestar, partilhar um pouquinho desses sentimentos que a gente está vivendo e, por outro lado, demonstrando que Itajubá, mesmo longe, faz parte da nossa vida, né? A gente sabe que aonde que a gente foi formado, recebeu as primeiras virtudes, os primeiros vícios também, mas por outro lado a gente sempre tem que voltar às raízes, porque é aqui que faz bater o coração da gente mais forte, né? Eu tenho um carinho muito grande por Itajubá, por outro lado eu sempre brinco, falo que é a terra santa, né? Para todo lugar que eu vou, falo que é a terra santa, né? Porque é onde que a gente nasceu, foi criado, recebeu aí as primeiras verdades de Jesus Cristo, da Igreja, do homem, dentro da própria dignidade. Agradeço muito aí essa oportunidade. E desde já fica aberta aí a nossa câmera, né, para quando o senhor quiser fazer algum pronunciado, né, pode mandar para nós pelo e-mail, alguma filmagem, alguma coisa que o senhor queira que a gente poste na TV, já fica aberto desde já, né, para que a gente possa também divulgar o trabalho do senhor lá na nova sede, né, lá em Belo Horizonte. E é isso aí, web espectadores da TV Itajubá. Entrevistamos hoje o Dom Edson, que vai ser o primeiro bispo aqui de Itajubá, que vai nos representar lá em Belo Horizonte, né, que é a Arquidiocese de Belo Horizonte. TV Itajubá, com alcance mundial.